série Acelere Sua Carreira sobre a autossabotagem. E nesse episódio a gente vai falar sobre o sabotador esquiva. Você sabe o que é esquiva? Você foge de problemas e conflitos? Sempre prefere ficar em cima do muro e evita a qualquer custo uma situação que seja desconfortável? Tome cuidado, porque ser diplomático pode ser apenas um disfarce da esquiva, o sabotador que impele que a gente, ao se deparar com uma dificuldade, saia de fininho. Da onde pode surgir esse hábito? Pode ser que a gente não saiba discutir e resolver conflitos, especialmente quando os dois lados são muito divergentes. Ou pode existir por detrás desse ímpeto de fugir a nossa dificuldade de lidar com o problema, aceitar que a gente errou e pensar no que fazer para reverter isso. Você pode me perguntar, nossa, mas será que alguém faz isso? Pensa na última decisão que a sua empresa tomou e que você tem alguns questionamentos. Será que é mais fácil você ficar na sua e fingir que tá tudo bem? Ou trazer esses contrapontos para a mesa? É muito difícil admitir que a gente foge dos nossos problemas e que isso acaba nos fazendo mal. Divergências vão sempre aparecer, então é importante você aprender a lidar com elas. Não saber passar um feedback sincero ou resolver uma briga em família pode acabar trazendo problemas ainda maiores no futuro. No caso da esquiva, um exercício que pode te ajudar é se perguntar qual que é o pior cenário possível. Às vezes, a pior coisa que poderia acontecer nem é tão ruim assim. E sabendo as suas consequências, você consegue se preparar melhor para de fato enfrentar esse problema e resolvê-lo. De quais problemas você tem fugido recentemente? O que você pode fazer agora para ir atrás de solucioná-los? Falando em prática, quantas vezes a gente não deixa para o último minuto para fazer aquilo que a gente tinha se programado? Se você, como eu, é um mestre da procrastinação, não deixe de assistir o próximo episódio.